Morirei direito, morirei. Mata-lo! Bem-vindo! Tem um monte de coisa. O que vai comprar? O que vai vender? O que vai vender? Ah! Vou pagar! Valeu! O que vai comprar? Isso é tudo estranho. Valeu. O que vai comprar? Isso é tudo. Valeu. O que vai comprar? O que vai comprar? Valeu. Valeu. Volte qualquer hora. O que vai vender? Isso é tudo. Valeu. Isso é tudo. Valeu. O que vai vender? O que vai vender? Ah! Valeu! Cerebro. Mata-lo! Oh!
Mata-lo! Espere. Thank you.
Mata-lo! Mata-lo! Fique de olho. Thank you.
Thank you.
vendo. Tem um monte de coisa. O que vai comprar? Isso é tudo. Valeu. Isso é. Valeu. Isso é. Valeu. O que vai comprar? Volte qualquer. Você tá bem? Eu tô bem, me deixa em paz! Ashley, espera! Ashley! O que é isso?
Tem um monte de coisas raras à venda, estranho. O que vai comprar? Isso... Valeu. Isso é tudo, estranho? O que vai vender? Isso é tudo, estranho? Valeu. Isso é tudo, estranho? Valeu. Ah, vou pagar um bom preço por isso. Valeu. Volte qualquer